O Simple não é humano e o Fallen não tá velho. Maui, did you see how fast that was? And Simple. Oh, looking to get him while he runs. No! Oh, holy sh. O Johnny usou o cupom RIO2022 no CSGO.net e ganhou essa linda K47 arabesca dourada com adesivos dourados dos times brasileiros. Mas calma, ainda não acabou. Até o final do mês, quem utilizar o cupom RIO2022 no CSGO.net participa do sorteio de 5 facas Doppler. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Link do site e do formulário tá na descrição. O Rio tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337, rapaziada. Seguinte, hoje os flicks mais brutais do CSGO nesse ano de 2022. 90% do vídeo, clipes de flicks que foram feitos em torneios profissionais. Porém, tem alguns clipes aí de flicks de pro players, porém, flicks feitos em live e não em um torneio profissional. Mas assim, impressiona, impressiona mesmo. Nada, dead. Poxa, que esse vídeo aqui tá muito da hora, impressiona. Assista o vídeo até o final e depois comenta aí, na sua opinião, qual foi o flick mais insano, mais difícil, e justifique a sua resposta, fechou? Vamos ver se a maioria aí concorda. Eu vou dar minha opinião no final também. Se inscreva no canal que meu sonho bateu 1 milhão de inscritos e falta pouco. 794 mil inscritos, muito obrigado. Vamos lá, rapaziada, tamo quase. Começando por um flick do Monese. O Monese é engraçado porque no decorrer do vídeo veremos mais de um flick do Monese. E a impressão que dá é que ele joga com a sense muito alta e que ele tem muito controle dessa sense alta, mas não. Ele usa o padrão da maioria, 2 de sensibilidade e 400 de DPI, mas é bizarro. Modesty, on catwalk, finds the timing, 8 seconds, if he can drop the bomb, it'd be everything, but it travels into the site. 1 on 2 for Modesty now. It's sacrificial, gives his position away, he wants Modesty's hand gone! Obviamente, tem flick do Jayme. Jayme time! Jayme time! Caden with him. Jayme doesn't miss these. As soon as you cross into his line of fire. Whoa! Gorgeous! Nesse clipe, o Thirsty nem viu o Hobbit. O Thirsty estava de scope aberto e o Hobbit não estava no seu campo de visão. Ele acertou o flick porque sabia de onde o tiro estava vindo. Mano, reflexo assim, incrível. He's out heavier towards A. You can see the bomb outside of B right now. Mellows are clearly interested in getting the. Oh my god! What is that? A stunning shot from Torsi! MQZ brasileiro não tá nesse vídeo por conta de um flick que deu, mas sim de um flick que tomou. Mano, o que o Nikodos fez aqui, eu não sei como ele viu o MQZ. Assim, bizarro. I is so incredibly mobile, and now he's got a little bit to offer as Buda gets finished off. The repeat punished by David. What? They're feeding Nikodos from the back of that vent. É triste saber que o NQZ não tá nesse vídeo, mas o ruim do Hauser que tá. Parece aí, ó, quem tá com saudade das rinhas de prata, tá aí, velho. Me lembra muito o Lintinho. O Lintinho. No começo, né, velho, que era ruim, horroroso, tinha problema com escada e jogava de bison, né? All right, like I ain't seen anything for rounds. I'm more than happy to push up and take the. Oh my lord. That's unreal. O Apex conseguiu meter um flicaço de Deagle. Bomb site. The fact he's at B could come as a bit of a surprise, but right now Fours. Oh, oh, Apex. He might have been the first man to fall in the last couple of rounds. Esse do Simple, cego. Mano, eu vou explicar depois o porquê ele ter sido tão insano. Ia falar outra coisa. Maui, did you see how fast that was? And Simple. Oh, looking to get him while he runs. No! Oh, holy sh. Yeah, it wasn't that fast. Repare que na hora que o Simple atirou, ele estava cego. While he runs. No! Oh, holy sh.
Porém, antes de ficar cego, ele pegou a informação que estava rolando um run boost ali no meio, e na cabeça dele, ele conseguiu desenhar exatamente o caminho que o Monese faria após o salto. E mesmo cego, ele teve a noção de colocar a mira onde precisava. Mano, muita noção e muito reflexo também, rapaziada. Dust 2, fundo, flick do Oxy, surpreendeu. Pra quem fala que o Fallen tá velho, dá um ligue nesse flickzinho aí contra a Forze. Num momento importante, porque a partida já tava no overtime. Era um 2x2, então o Fallen acertou esse tiro que, mano, era um tiro muito difícil. E acabou sendo também um tiro muito importante. Eu tô falando, Apocão. 2x2, ainda bem que não botou, porque ia zicar. O Fallen sabe. Ai. Tá no tiro do professor. Calma! Mano, nós ainda vai perder esse round. E a nossa cara fazer tudo isso e perder o round, Apocão. Fica olhando. Jerry, 1x2. Fallen de um lado, Fênix do outro. Meu amigo. Fallen não só dando flick aí em partidas profissionais, como em live também. Quando o cara é confiante, ele não escolhe um pixel. O pixel dele é o meio. E aí onde o cara aparecer, ele flica. O cara que é confiante com a op faz isso. O Fallen é um deles. Fechado, Xuxa. Mais um, Kyojin. Teve outro do Fallen que parece que passou despercebido, mas foi sensacional. O Flum, que é um streamer gringo, famoso, conhecido, estava transmitindo a partida dele e não acreditou. Oh! Oh my god! Fallen, your wrist is gonna fall off if you keep doing shit like that. Jogada pro Imperial, agora uma jogada contra Imperial. Nine da IHC, com todo respeito, Nine. É mais um flick de Deagle, mas aqui. Que ele. Foi um pouquinho cagado, assim. O da Pex foi mais bonito, e não foi cagada. Querendo desmerecer o Nine, né? Mas tô falando. I'm pretty much guarantee a free kill. Oh, oh! Oh! There it is! Oh! What? Vou mostrar um do Zé agora que eu não tenho o que falar. Não tem. Think delayed looking maybe for GT to go back to the same tactic, just change the timing. Good pick from Zaiwu, and he's gonna remain aggressive. Oh my dear lord, that's completing the nade damage from earlier. Simple de novo, duas vezes agora. Tronic gets a freebie. V3 demanded of Simple. He'd love the bomb, but he needs a frag first. And Carrigan lackadaisical around the corner. Could lead to a plant. Safe haven in the smoke on the default box. He's evaporated. Mais um do Monese, Monese contra MBR. Mano, Monese contra MBR, mano, não sei, o cara virou um Goku. Mas que E é mais um clipe que parece que a sense dele é altíssima. Damage. Oh, there goes Alexi. A chance, a real chance. Modesty's gonna start bringing it back. He chips away at one. Now he's gotta watch from behind. Nico recovers his aim, snaps over. Oh, that's quick. That is so quick. And just as much as MIB. Mais de um clipe do Monese, mais de um clipe do Simple e agora mais um clipe do Jamie. Esse que, na minha opinião, merece grafite. Eu expliquei pra vocês o porquê nesse vídeo aqui. Esse clipe merecia grafite, pô. Tudo que significou, inclusive. I don't even think Jamie realizes he can actually save. He probably feels like there's presence in the B-bomb site, but the clutch is on. Oh, that smoke, it catches the rail, and that's a little bit unfortunate. Otherwise, maybe he's gonna try some prison pressure. He's still gonna go for it. He picks up that one. Oh, no! Out of this world! Jamie! Are you kidding me? He actually picks up the round! Flick de M4? Tem também. Tizen da Big. Jogou muito. Mopos will not wait around. Swings, taps, and knows he's alone in the site with Favon up. They can't find Tizen, but Favon's a dead man. And Tizen now set up for the post bomb. Beautiful flick. 1v1 now. Deaths is in the middle of the bomb site. And Tizen waits. Corner, only one place to be. And Deaths not ready. It's Tizen with a 1v3 in the post plot. Mantu da OG contra FaZe. Is an issue and the frag gets caught out the open. Mantu able to get one, comes back out again. Oh. And a flick onto Brokey, keeps the dream alive. OC da Liquid também tá nessa lista. Difficult position despite Mantis' advantages. It's three in a row from Liquid. Now the 1v2 from OC. Woo. And this is where his value comes through. He's got the bomb back, fake plant, 15 seconds, sees it. Oh my and god! Nails it! Rush is. Mais um aqui que foi lindo, mas.
que eu acho que foi cagada também. A Jisk, Vitality. Continue with the wrap split to A. If they had seen nothing and CT spawn. That was no coverage, bro. Oh my god, he flipped. That's why I was frazzled. Freezer da Astralis. Mano, inclusive, o que aconteceu com a Astralis esse ano de 2022, hein? Nossa senhora. Espero que volte ao normal agora com o device, né? Quer dizer, não sei também. Acho que é melhor não. Senão os caras voltam a ganhar tudo também, aí ferrou. Já era, perde a graça. For it short, Pepsor's doing all he can to get this one over. Oh my god, that's fast. Freezer, wrist player breaking. Mais uma vez, Monésio, grande campeão desse vídeo. Agora em live. Moleque arregaçou. De Deagle e Alp. Agora, ó, na minha opinião, esse do KNS é disparado mais bonito. Ah, mas não foi partida profissional. Ok, então do KNS foi o mais bonito do vídeo. E em partida profissional, mais bonito, mano, eu acho que foi o do Apex, cara, de Deagle e o do Zayu. Vou colocar o ranking aqui. KNS, Apex e Zayu. Esse é o meu top 3, comentei o seu top 3. Mas vamos pro esse flick do KNS, né? Vamos mostrar ele que é louco. Nada, dead. Poxa, hack. One guy jungle. Deadbeat, oh lolo. Oh lolo. Alexibe, na época que jogava pela G2. Mano, será que valeu a pena pra G2 tirar o Alexibe pra colocar o Ruxy? Questionável, né? Essa play que ele fez foi linda. Flick de M4A1S, one tap. Forced by war has continued, and it could be just a few moments away from breaking G2 yet again. Alexi's gotta make a move here. Time is running so dry, so low, he feels like Tetris has been called off, but now he's gonna find out. Oh my god! The flick to Hades' head! Is there enough time? É isso, guys. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí, na opinião de vocês, qual o flick mais insano. Comenta o top 3. Meu top 3 eu já dei aí. Foi KNS, Apex e Zayu. Comenta o seu top 3. Lembrando, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo da hora de CSGO, mano, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho. Passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. É isso aí, mano. Eu e Rian vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!